Olá, vou compartilhar aqui com vocês a finalização do meu projeto de 12 livros para 2020, em que eu selecionei um livro para cada mês do ano e eu consegui completar a leitura dos 12 livros. Na verdade, eu incrementei um pouco com biografias, mas enfim, vou comentar quando chegar aqui. Então, sempre eu penso o projeto, já tem 2 anos, eu penso ele de forma temática, né? Eu penso 12 livros que façam sentido. E os 12 livros foram pensados em serem continuações. No primeiro ano eu fiz sobre livros que eu tinha na minha prateleira há muito tempo, que eu tinha ganho de presente, né? Alguém me deu, quis que eu lesse, e por algum motivo eu não tinha lido ainda e eu resolvi que nesse ano de 2019 eu leria esses livros. E eu não fiz vídeo, então eu estou comentando ele aqui rapidamente. Esse ano, que é o segundo ano que eu faço esse projeto, eu selecionei 12 livros que são continuações de sagas ou continuação de alguma história que tem mais de um livro, enfim. Era uma forma de eu tentar finalizar alguns projetos de leitura, alguns livros que tinham continuação ou que faziam parte de uma saga maior e que eu não tinha me dedicado a finalizar isso. E aí eu resolvi que esse projeto faria isso. E aí o primeiro livro, que já foi de janeiro, foi Harry Potter e a Câmara Secreta, que é o segundo livro do set do Harry Potter. Eu tinha lido o primeiro em final de 2018, tinha ficado de ler todos em 2019, não fiz, não li nem mais um, e aí eu fiz em 2020, a partir desse, e aí eu consegui finalizar o projeto de leitura do set e de outros livros relacionados. E aí, em fevereiro, eu li o segundo livro da trilogia das Areias do Imperador, do Mia Couto. Esse é o Sombras da Água. E eu li ele em fevereiro. Ele é uma trilogia, como eu comentei, e eu já tinha lido o primeiro também em 2018 ou 2019. Não tinha continuado, e aí eu resolvi continuar e finalizar. E aí, em março, eu li esse, que é o Canoas e Marolas, Preguiça, do João Gilberto Nol. Ele faz parte da coleção Plenos Pecados, que são 7 livros, um livro para cada pecado capital, e eu já tinha lido Luxúria, já tinha lido alguns, mas resolvi que esse ano eu faria um projeto de leitura do 7. E aí eu coloquei esse para dar continuidade à leitura do Luxúria, que eu já tinha feito e eu não ia refazer, e iniciar a leitura dos outros. E foi o que aconteceu. Eu comecei por esse e eu consegui finalizar o restante dos que faltavam e consegui ler a série toda. E aí, janeiro, fevereiro, março, em abril eu li o terceiro livro da trilogia. Na verdade, é a trilogia moçambicana, né, das Areias do Imperador. E eu li o terceiro, Bebedor de Horizontes, em abril, e finalizei a trilogia, que é maravilhosa, assim, muito boa mesmo. Não conhecia a escrita do Mia Couto e eu me encantei bastante. E aí, a partir de agora, eu vou ler mais Mia Couto, tentar ler pelo menos um por ano. E eu gostei muito da leitura da trilogia. E aí, em maio, eu li Caminhos Cruzados. Eu comecei a ler esses livros do Érico Veríssimo com Clarissa, e a partir de Clarissa, alguns personagens se repetem em alguns dos livros do Érico. E eu queria ler todos os livros relacionados com esses personagens, que foram Clarissa, Música ao Longe, aí Caminhos Cruzados, e vão ter outros também, que eu leio mais à frente. E aí, em junho, eu resolvi ler Cidade dos Etéreos, que é o segundo livro da série do Orfanato da Senhorita Peregrine. Eu tinha lido o primeiro ano passado, que tinha sido presente de uma amiga, e resolvi ler esse segundo que eu comprei, que também é legalzinho, mas também não é nada demais, mas que eu resolvi ler a série toda, se eu não me engano são 6 livros ou algo assim, e ano que vem eu leio o terceiro. Esse ano eu li esse. E aí em julho eu resolvi ler esse livro, que na verdade são 3 livros, que são três textos da Jane Austen, ou textos que não foram completados e foram publicados, e ou textos que foram publicados depois da morte dela. E aí aqui tem Lady Susan, Os Watson e Sandton. Sandton, por exemplo, é um texto inacabado, morreu sem ter finalizado. E aí, para complementar essa leitura que era breve, eu li a biografia chamada Uma Memória de Jane Austen, do sobrinho dela, o James. Que escreveu essa biografia já tem um tempo, ela é bem antiga, mas foi escrita por alguém que conviveu com a autora, né? Que conheceu ela pessoalmente, fazia parte da família, enfim. E aí, em agosto, eu li Ponto de Impacto, do Dan Brown. Se eu não me engano, é o quarto livro dele, e eu gosto dos livros do Dan Brown, assim, são por entretenimento para mim.
E eu não tinha lido esse, e eu já tinha lido quase todos, eu só não li o último que saiu agora, e eu não tinha lido esse, e eu li e gostei bastante, muito bom, um dos melhores dele. E aí, em setembro, eu li O Silêncio das Montanhas, do Khaled Hosseini, que é o autor do Caçador de Pipas. Eu tinha lido Caçador de Pipas na época, eu tinha gostado muito, assim, foi, na época era o livro da minha vida, eu li no meu terceiro ano, sei lá, 2006, eu acho. E eu tinha lido também um outro livro dele, se eu não me engano, A Cidade do Sol, mas não tinha lido esse ainda, O Silêncio das Montanhas, e também é muito bom, uma leitura muito agradável. Sim, é uma história só, mas acaba que são várias histórias, quem lê vai entender, e eu super recomendo. Para quem conhece o autor, sabe que ele tem uma narrativa poética e bem sensível. E aí, outubro, eu li Mário Puzo, O Último Chefão. Não é uma continuação do Poderoso Chefão como eu imaginei, por isso eu li ele, assim, na ideia de continuar o texto, né, do Poderoso Chefão, mas não tem nada a ver. Você descobre já pela sinopse aqui, mas enfim, eu queria ler porque eu achei que estaria relacionado de alguma forma, mas não tá. É só a mesma questão dos gangsters, enfim, essa temática é o que aproxima eles, mas não necessariamente eles têm uma ligação. Mas eu adoro o Mário Puzo, eu gostei muito do Poderoso Chefão, e aí gostei desse também, assim, ele é um contador de histórias relacionadas à temática, especialmente excelente. E eu quero ler outras coisas dele que não sejam sobre máfia para ver se realmente ele é tão bom assim. Outubro, eu li Saga, finalizando aqueles livros relacionados aos personagens de Clarissa e de Música ao Longe. Eu finalizei com Saga. Caminhos Cruzados eu não gostei muito, já a Saga eu gostei mais. Embora também, assim, não seja um livro que eu vou reler um dia ou que faça muita diferença. Na verdade, eu já não gosto desde Clarissa. Eu não gostei de Clarissa, mas eu gosto de Música ao Longe. E aí eu resolvi continuar porque eu achei que quando eles se encontrassem, os personagens de Clarissa e de Música ao Longe, eu ia gostar. Mas acabou que eu não gostei tanto. Mas foi bom porque o Érico Veríssimo é um escritor maravilhoso. Eu amo os livros dele do Tempo e o Vento, aquela saga incrível que eu finalizei esse ano. E foi uma leitura boa, apesar de tudo, mas não é honestamente algo assim que mudou minha vida e, enfim, fez com que eu passasse a amar o Érico Veríssimo nem nada. Por fim, eu li O Silmarillion, do Tolkien, em dezembro. Ele foi um livro que, assim, eu amei, amei mesmo, assim, achei um livro excelente. E tinha muito medo de pegar o Silmarillion para ler, porque eu achava que ia ser muito difícil, achei que ia ser muito denso. E de fato ele não é uma leitura tão fácil, ele não é uma leitura tão fluida, eu diria assim, como por exemplo O Senhor dos Anéis ou Hobbit. Mas depois de ter contato com a Terra-média, com os personagens criados pelo Tolkien, por toda a mitologia, e você vai para o Silmarillion, você passa a admirar ainda mais o autor, a amar o universo que ele criou. Eu, particularmente, agora acho ele o mestre da fantasia, assim, acho realmente incrível. E para complementar essa leitura, eu li a biografia dele, escrita pelo Geoffrey Carpenter, não sei pronunciar, mas o nome do livro é J.R.R. Tolkien, uma biografia. E é excelente aquele tipo de biografia que você lê, que lhe prende no texto, e é um texto muito bem embasado, é um texto muito bem construído, a escrita é muito fluida, então eu gostei bastante. E é isso, e eu estou bastante satisfeito com o resultado do projeto, porque deu certo. Ano passado eu não consegui ler um dos livros no período certo, eu tive que passar uns 2 dias ainda do mês, mas esse ano eu consegui encaixar tudo direitinho. Então, estou bem satisfeito e já separando os livros do projeto de 12 livros para 2021. E é isso, valeu!